Por isso que eu falo, nessa vida, a coisa mais importante se você quer vencer é ter persistência. E os caras estão aí, ó, desde 2004, rolou essa onda. E hoje a gente veio tirar essa história limpo. É isso aí. É isso aí, Digão. Ninguém vai mais zoar ele não, caralho. É mais ou menos assim, ó. Quero que eu faça um filho, eu tô aqui, não arredo o pé. Cada safado no fundo, gente,